do Extra, a tua agenda é muito simples. De dia, sol, praia e canal. De noite, festa, música e muita diversão. Depois do sono retemperador, uma ida à praia é quase obrigatória. Há transportes gratuitos que levam até lá. Para quem opta a ficar no recinto, há sempre o refrescante e mítico canal, bem como muitas animações e atividades. A noite aproxima-se e são necessários os habituais rituais de preparação. O mosh glow é o toque final no visual da tribo. E depois música no palco mel e a paragem obrigatória no mosh X-Spot. E agora vamos para a música. Vem daí, Mel Sudoeste, junta-te à tribo. Bora! Yeah.